Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vloguinho feito com muito carinho pra vocês. Não pule os anúncios, por favor, gente. Deixe seu like. Assistem, gente, porque não tem gente que não tá assistindo. Até gente que é fiel aqui, não está assistindo do começo até o fim. Então, por favor, assista do começo até o fim. Deixa aquele like, vem fazer parte da minha família, que o vlog tá muito especial. Também, gente, vai lá na minha comunidade, que eu tô deixando o link de amigas muito queridas também. Confere os vídeos dela, por favor. E vamos pro vídeo. Meus amores, hoje nós vamos ter produção, gente, isso mesmo, produção de cone. E eu também vou fazer brigadeiro, gente, individuais, que estão sendo um sucesso. Lembrando, gente, que eu sempre tô fazendo em quantidade bem pequenininha, porque, gente, mesmo nessa crise, às vezes a gente tem achado cliente, mas tem horas que não tem cliente. Então, pra você não perder um produtinho, faça em pequena quantidade. Então, já coloquei aqui meu cone, meu chocolate, minhas embalagens. Eu não vou mostrar vocês fazendo passo a passo, porque meu tripé quebrou de vez. Então, vou mostrar pra vocês prontinho, tá bom? E dar ideia pra vocês também fazerem, pra vocês venderem. Façam, gente. Se você tá precisando de uma graninha extra, faça e venda. Por mais que a gente não venda muito, a gente vende aquele pouquinho que ajuda demais no nosso lado, tá? Então, bora aí acompanhar. Meus amores, produção prontinha, tá? Desculpem, gente, a voz, mas é igual eu falei com vocês, estou gripada, então isso tá bem complicado. Mas é que, olha, os cones trufados, tá? Não fiz em muita quantidade, já falei com vocês que eu tô fazendo em pequena quantidade, mas estão aqui fresquinho e novinho. Outra coisa, gente, que eu tenho feito também são os deliciosos brigadeiros gourmet. Deixa eu pegar um aqui pra vocês verem mais de pertinho. Meus amores, são esses brigadeiros que já vêm nesses potinhos aqui, olha, unitários. O que que acontece? Esses brigadeiros aqui são bem melhores pra gente tá vendendo, gente. Por quê? Porque a pessoa, ela acha mais higiênico, assim. E esses brigadeiros, ele tem que ter 20 gramas, tá, gente? Todo brigadeiro gourmet, ele é um pouquinho maior do que o tradicional. E ele também tem que ser feito com produtinhos de qualidade, né? Por isso que a gente fala que ele é gourmet, gente, porque tem que ser feito com chocolate em pó, tem que ser feito com creme de leite, e eles ficam, olha, um mais lindinho do que o outro, gente, sério, muito fofo mesmo. Eu sou apaixonada, gente, nessas embalagens, você olha. Eu ainda coloco esses coraçõezinhos pra dar um charme, tá vendo, ó? Fica muito fofinho, gente, ó. E é uma super dica aí pra quem quer ter uma rendinha extra, tá querendo vender algum docinho. É muito saboroso, gente. Brigadeiro vende bastante. Então foi essa, gente. Fiz, né, uma produçãozinha de cone e de brigadeiro aqui, né? Fica a dica pra quem quer ter uma rendinha extra, tá, gente? Super ajuda aí em casa. Esses daqui eu tô vendendo no valor de R$2. Por quê? Porque, que nem eu falei com vocês, eles são bitelões, gente. Tem horas que tem uns maiores do que o outro, uns mais bitelão mesmo do que os outros. Tá vendo? Eles batem praticamente, olha, na boquinha da tampa da embalagem. Então, assim, tudo a gente tem que fazer no capricho pra, como diz, pro cliente gostar, né? Querer comprar sempre mais. Então, foi essa a minha produção de hoje. Comentem pra mim, gente, se vocês já venderam algum produtinho, tanto em casa, quanto na rua ou no trabalho, que sejam, assim, de produção que vocês mesmos fizeram. Comentem aí que eu vou gostar de saber. Meus amores, vamos fazer uma tortinha de sardinha, mas o mais legal dessa torta é que ela vai ser no micro-ondas. É isso mesmo. Então eu vou falar pra vocês que eu vou usar, gente, pra gente tá fazendo o nosso molhinho. A sardinha, que é uma latinha de coqueiro, tomate, cebola, pimentão, um sachêzinho de temperinho em pó. O orégano eu vou usar pra polvilhar, tá, gente, na massa. E uma massinha de tomate. Como a minha tortinha é pequena, não vou estar usando toda não, tá? E vocês vão acompanhando aqui comigo. Já untei, gente, as vasilhinhas que vão para o micro-ondas. Muito mal untada, mas tá com bastante olhinho, então não vai ter perigo não, tá bom? Meus amores, na panela eu vou colocar um fiozinho de óleo. Vou acrescentar agora, gente, a nossa cebola, o pimentão e o tomate. E vou dar aquela refogada super legal nesses verdurinhas aqui, tá bom? Coloco um sachê, gente, de temperinho, tá, em pó.
Você pode colocar qual que você quiser, tá? Tô usando esse daqui da Quitano mesmo. Um pouquinho de pimenta do reino. Vai mexendo, gente, até ele dar aquela murchadinha bem legal. Porque por mais que minha torta é pequena, eu quero fazer um molhinho bem gostosinho pra tá levando nela, né? Essa tortinha de micro-ondas é super fácil, gente, de fazer e fica uma delícia pro lanche da tarde. Depois de tudo estar pronto, você vai acrescentar uma latinha, gente, de sardinha e vai começar a partir essa sardinha, ok? Fazendo assim. Agora já tá bem, gente, consistente, a gente vai virar um pouquinho do molho, mexer e pronto. Molhinho de sardinha, ok, bora pra massa. Pra massa nós vamos precisar de 2 ovos, 100 ml de óleo, sal e vamos acrescentar farinha, gente, até dar massinha. 1 copo de leite. E agora vamos bater. Agora vamos colocar a massa na nossa forminha. Cobrir, gente, o fundo dela completo, ok? Agora vamos colocar o nosso molho maravilhoso em toda a torta, tá, gente? Pode caprichar bastante. Molho prontinho, a gente vai vir com o restinho da massa fazendo só assim, tá, gente? Esse movimentozinho aqui, ó, está ótimo. Já coloquei no micro-ondas e vou deixar de 3 em 3 minutos. Aí eu volto mostrando o resultado e falando pra vocês quanto tempo levou pra essa torta maravilhosa assar. Meus amores, tortinha prontinho. A pequenininha a gente deixa passar depois, tá? Olha isso aqui, simplesmente perfeita, gente, e 15 minutos no micro-ondas. Tortinha de micro-ondas, gente, super aprovada, deliciosa. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Deixei seu like, vem fazer parte da minha família. E é claro que eu vou começar a saborear agora aqui, né? Então vou deixar vocês aí na vontade. Um super beijo, tchau, tchau!